to the fallen, leave me to be with the broken one last time before I go. Hold the last burning ember, let us never surrender. May we rise up to the call for the glory and the fall. Ginca Sebe. A cortina cai sobre a empolgante jornada da 10ª edição da Gincana, trazendo consigo um misto de emoções. Descrever plenamente os sentimentos e as vivências ao longo das últimas semanas é uma tarefa desafiadora. Aqueles que já participaram são os que realmente compreendem a intensidade emocional e o comprometimento necessário. É uma sensação repleta de paradoxos, genuína e singular, onde ao mesmo tempo que se cria uma rivalidade entre os adversários, há uma grande harmonia entre todos os participantes. A geração Pantera se despede após 6 anos de amor e dedicação, mas torce para que o legado continue. Fala galera, deixando aqui todo o meu amor e carinho pela equipe rosa. Mesmo eu não estando aqui, mas, meu amor, sempre vai ser por essa equipe, e é isso. Daqui a torcida, tipo, a gente lembra quando a gente era eles ali sentados, ensaiando a torcida, tipo, a emoção tá mil, gente, que coisa mais linda. A gincana, pra mim, eu acho que é um sentimento muito especial, porque além da dança, que é a minha paixão, tem todos os desafios que ela leva, né? Toda a dedicação que todo mundo traz, essas pessoas incríveis que a gente conhece, a gente faz tantas amizades que a gente às vezes leva pra vida toda, sabe? Então esses momentos que ficam aqui ficam pra sempre, e essa é a parte mais importante. É uma experiência todo ano, cada vez mais virando específico, só cada vez melhor e melhor e melhor. Eu quero muito viver isso mais na minha vida. Pra você, qual a palavra que define e acha que tá certo? Estou muito feliz por parte dessas memórias com os amigos, com as novas amizades, com as novas memórias. Eu acho que pra todo mundo que estuda no CEP, acho que é tipo uma festa de uma família, que tá todo mundo super unido e super animado vivendo esse momento que é tão especial pra todos nós. Eu gosto muito da Ginca, porque aqui todos nós se tratamos como uma família. A gente às vezes nem se conhece, mas quando a gente passa a conviver junto, a gente vira amigos. A Ginca traz alegria, a Ginca traz memórias afetivas, a Ginca une os estudantes da Escola Séria. Obrigado, Ginca Sebe, por marcar nossa vida e fazer parte de nossa história.